Se você adora os smartphones da Samsung, não faz ideia que lá fora existem outros que são um pouquinho melhores e deveriam ser lançados no Brasil. Por exemplo, você já sentiu falta de um smartphone resistente e confiável para comprar? Se você for uma pessoa desastrada, vive quebrando, molha o celular, o bicho queima. Tem, por exemplo, o Galaxy Xcover 6 Pro, que eu vou comentar sobre ele inclusive nesse vídeo. Mas cara, são três modelos específicos que deveriam ser lançados para o Brasil e ia fazer um sucesso tremendo. Até comenta aqui embaixo que isso faça sentido. Não sei se a Samsung vai ver esse vídeo, mas Samsung, traga, traga que nós compre, que a gente sabe que é coisa boa, velho. Traga. Deixa o teu gostei nesse conteúdo aqui, que é de extrema importância para o próprio se propagar e cair, sei lá, até na própria Samsung para eles verem que a gente tem interesse nesses produtos que já existem no mercado lá fora e deveriam, não, devem vir para o Brasil, cara, porque, mano, faz muita falta aparelhos desses que a gente vai comentar hoje. Se você já gosta de um A34, de um A54, de um S23, muito bem, são aparelhos incríveis, tanto é que vou falar somente de três que deveriam vir. Poderia até falar de mais, mas na verdade só são esses três mesmos, porque a gente já tem um mercado muito bom de smartphones, tem uma estrutura ótima para produtos da Samsung aqui no Brasil. Mas ó, pegue a pipoca, sente aí, deixe o gostei, não esqueça não, e bora lá comentar sobre eles. E aí galera, prazer, eu sou o Jess. Se tem um celular que você deve estar aí, ó, com os cabelos mais brancos do que o meu, e aqui eu nem tenho ainda, mas ó, mais branco do que o meu que a gente comenta, é o S21 FE Snapdragon. Pois é, pra quem não sabe, esse carinha aqui, o S21 FE Exynos, é o maior comercializado aqui no Brasil, desses aparelhos na casa dos R$ 2.000. É muito conhecido porque é um aparelho que, querendo ou não, é um ótimo custo-benefício em relação a ter boas câmeras, um bom processamento, uma boa tela. Só que a gente não é besta e sabe muito bem que o modelo Snapdragon é melhor em que sentido, Gerson? Na bateria, na própria estrutura em si do aparelho, porque às vezes um aparelho com Exynos, não tô falando que acontece isso com ele, porque às vezes o S21 FE, pessoal, por você estar usando muita coisa nele, 5G, vários aplicativos abertos, está rodando uma coisa pesada, vai assistir um vídeo usando o 5G, ele esquenta um pouco e acaba drenando bastante a bateria. Mas não é que ele vai travar e coisa do tipo, não, é porque realmente é parte de uma otimização do processador dele que ele possui. Não é que todo chip Exynos é ruim, é que na verdade esse chip que é o Exynos 2100, ele perde para um Snapdragon 888. Basicamente assim, quem tem um cara desse aqui sabe que ele é top. Ele não trava, ele roda bem, a bateria que é um ponto negativo dele, justamente pela má otimização que o processador dele tem, né, que é o Exynos 2100. Comparado, só para você ter noção, comparado em números a um Snapdragon 888, que só existe lá na gringa, pois é, se você for comprar nos Estados Unidos um S21 FE, ele vai vir com Exynos 888. Pois é, você não sabia não? Fique sabendo a partir de hoje. E aí, tem boato que ele vai ser lançado no Brasil e coisa do tipo, mas até agora nada. Se você ver o teste em números, é notório, cara, perceber que o Snapdragon 888 tem mais duração de bateria e é até um pouquinho mais potente. Coisa ridícula ali, mas a questão maior mesmo é a bateria que é mais otimizada no modelo Snapdragon. E isso faz falta para nós, ou Samsung, vocês estão vendo aí, rapaz. Tem gente que prefere comprar um X5 Pro, um próprio Poco F5, né, que não tem umas câmeras tão boas quanto, mas prefere comprar porque é potente e tem uma bateria boa. Aqui é uma bateria de 4.500 mAh e se tivesse um chip Snapdragon, cara, era o maioral. Não sei se vocês lembram, mas ano passado era S20 FE até na esquina da tua casa, em qualquer lugar, o pessoal vendia muito porque era Snapdragon e fazia sucesso. Agora, né, por ser Exynos, tem muita gente que fica com o pé atrás ainda, apesar de ser um ótimo custo-benefício de forma geral, mesmo assim, mesmo tendo chip Exynos. E aí tem um outro aparelho que até um amigo recentemente chegou para mim: Jess, eu preciso de um aparelho que aguente o meu trabalho. Como assim, rapaz? Eu subo em escada, eu sou entregador. Muita gente me pergunta um aparelho que aguente rojão de, sei lá, derrubar facilmente o aparelho e tal. Dá o celular para a criança derruba mingau, sei lá, alguma coisa no celular. A maioria das empresas não dão garantia quando você queima o celular por algum erro desse, mesmo se o aparelho tiver alguma certificação. Mas tem um aparelho que merecia ser lançado aqui. Eu não sei se vocês conhecem o Xcover Pro, que já foi lançado no Brasil, inclusive era o celular de uso pessoal do meu pai. Meu pai trabalhava como agricultor com esse celular e, meu amigo, ele molhava e derrubava em poço. Era um caos e mesmo assim funcionava. Porque tinha a certificação militar. Jess, mas o Xcover Pro já não tem no Brasil? Pois é, mas tem um lá fora que merecia vir para cá. É o Xcover 6 Pro. Basicamente, a gente tem um aparelho, deixa eu até pescar aqui, ó, para vocês verem. Basicamente, a gente tem um aparelho com tela PLS, não é um AMOLED, mas é basicamente a mesma tecnologia do LCD IPS, com 120 Hz. Aí tem um Gorilla Glass Victus, que é potente ali, uma tela forte para resistir à pancada. E aí tem o IP68 e a proteção militar. Além de que a sua estrutura é revestida de policarbonato,
pra aguentar a porrada. É, exatamente. Olha a estrutura do Omei, como vocês podem ver nas imagens. Um detalhe que o aparelho é muito custo-benefício. Eu separei aqui o preço dele que estava custando lá fora, né? Porque ele vende muito facilmente lá nos Estados Unidos e em outros países que a Samsung colocou. E merecia vir pro Brasil, por quê? É um aparelho que custa na casa dos $500, né? Convertendo para real, ó, daria ali R$2.400. Só que como a Samsung fabrica esses aparelhos aqui, cara, se ele fosse lançado por uns R$2.000, né? Tivesse sendo comercializado por R$2.000, ia ser um sucesso do caramba, porque tem muita gente aqui no Brasil que é desastrado e precisa de um celular desse. Rapaz, se eu fosse falar aqui só de umas pessoas, eu não ia terminar hoje, não. E aí ele tem um Snapdragon 778G, que é o mesmo presente no X5 Pro aí, por exemplo, né? LPDDR4X de memória, memória interna com expansão, né? Pega dois chips, ainda pega um cartão, 128GB. E aí a câmera, 50 megapixels com câmera wide de 8 e a frontal com 13. Bateria de 4.050 mAh com carregamento rápido de 15 watts apenas. E a bateria, ela é removível. Ou seja, é um aparelho preparado para aguentar a porrada. Tanto é que se pegar tanta porrada, você compra uma bateria nova e coloca. Surreal, né? Surreal mesmo. Esse merecia ser lançado no Brasil, mas infelizmente não tem. E para finalizar, cara, tem um aparelho que eu deixei aqui, ó, separadinho para falar para vocês. Que a gente até já fez vídeo, questão de boato, né? Se ele ia ser lançado ou não no Brasil. Que é, inclusive, o irmão de outra linha do A34, o Galaxy M34. Por que que ele merecia ser lançado? Porque lá fora ele custa aí uns $50, $80 a menos que um Galaxy A34. E aí é onde fazia muito sentido para várias pessoas, porque ele, diferente do A34, não tem o IP67. É aí onde vai entrar o custo-benefício dele, porque basicamente você ia ter uma tela AMOLED com 120 Hz, um Exynos 1280, que é o mesmo da linha passada, para quem não sabe, tá? Ele perde, inclusive, para um A34 em desempenho. Mas qualquer pessoa ia usar e não ia reclamar se fosse focando no custo-benefício em si do aparelho. E aí, ó, tem 50 megapixels de câmera, wide de 8, a frontal de 13, bateria de 6.000 mAh com carregamento rápido, Bluetooth de última geração, 5G, NFC. E imagina aí, se ele custa mais barato que o A34 lá fora, naturalmente o M34 poderia ser comercializado aqui no Brasil, né, depois de ser lançado e tal, por uns R$1.200. Porque aqui a gente já vê uma média de R$1.350, R$1.400. Então, um M34 por R$1.200 ia destruir a concorrência. Não ia ter pra ninguém, velho. Mas não é lançado, tá vendo? Imagina um ato do M34 por uma puta promoção de R$1.100, R$1.200. Ia ser um sucesso do caramba em vendas. E eu não sei porque a Samsung não lançou ele ainda. Vamos torcer que lance. Enfim, esse foi o nosso vídeo. Mas a nível de curiosidade, três modelos da Samsung que merecem ser lançados no Brasil, mas não tem nem estimativa, nem vazamento. Os bichos já existem lá fora, mas aqui no nosso paizão não. Traga a Samsung, traga que nós compra. Os homens são bons, os homens são bons. Eu mesmo vi aqui, ó, especificação, já vi as especificações, não testei ainda. Vi as especificações, mas já tenho praticamente certeza que seriam ótimos aparelhos por a gente confiar tanto na qualidade dos produtos da marca. Enfim, deixa um like no conteúdo, se inscreve no canal. Espero que tenham curtido o vídeo. Participa dos nossos grupos de ofertas no WhatsApp e Telegram. Vai que aparece um bichinho desse aí do nada, em promoção. Se for lançado, não sei, você vai ficar por dentro. Forte abraço, tamo junto, tchau, tchau, fui!